manifestação começou pacífica por volta de 10, alguns terrenos aqui próximos e até um pequeno grupo revida. E isso tudo acontece a cerca de 3 quilômetros daqui. Aí a gente vê a fumaça preta, que sai justamente de gás lacrimogêneo, foram jogadas para dispersar os manifestantes, também tiros de borracha. Conseguiu afastar essa minoria radical de manifestantes que partiu para o vandalismo. Era alguns manifestantes, ele foi atacado e depois deu vários tiros de bala de borracha contra os manifestantes. Patrícia, não conseguiram, depois tentaram virar o veículo que ficou desgovernado. A tropa de choque avançou para tentar dispersar esses manifestantes. Os policiais usaram bombas de efeito moral, mas o grupo ainda não recuperou. A luta é uma só, nós vamos seguir junto nessa batalha, companheiros. Segue até...